É tudo invenção, de Ricardo Silvestrin. A invenção da piada. Sorriso é algo precioso. E quando o sorriso vira risada, a vida fica mais engraçada. Assim pensava o inventor da piada. Queria era ver todo mundo sorrir. Mais nada. A invenção do amigo. Ninguém tinha amigo. Nem tinha nem não tinha. Amigo nem existia. Mas uma noite, na beira da fogueira, duas pessoas se falaram pela primeira vez como se fosse há anos. E os meses se passaram como se fossem dias. E o encontro das duas era sempre uma alegria. Foi assim, meus amigos. A invenção do abraço. Abraços longos e curtos, magros e gordos, abraços brancos e negros de velhos e de criança, abraços de homens e de mulheres, abraços e braços, até que um dia alguém deu um passo, diminuiu o espaço e fez do braço um laço. Foi um sucesso, virou moda e hoje, até na hora do fracasso, se abraço a abraço. A invenção do talvez. Antes só existiam o sim e o não, mas teve uma vez em que um fulano de tal ficou na dúvida. Não dizia nem sim nem não. Nessa talvez nasceu o talvez. A invenção do ponto de interrogação. A escrita já tinha sido inventada, todas as letras, as sílabas, as palavras. Mas houve uma frase em que escrever uma frase estava causando a maior confusão. Tudo porque ainda não existia o ponto de interrogação. Alguém escrevia, por exemplo, qualquer coisa como "Hoje você vai à festa?" e recebia como resposta algo assim: "Você não manda em mim." E logo tinha que esclarecer: isso não é... E isso era só uma pergunta. Pronto, virava até briga, só por causa de um ponto. Até que alguém se deu conta que quem pergunta não apenas fala, mas também escuta. Então, deu na telha de colocar sobre o ponto final o desenho de uma orelha. Já prestou atenção? Tem uma orelha no ponto de interrogação. A invenção da dança. Antes da dança veio a música, que nasceu dentro do corpo, na batida do coração. Batuca, coração, batuca. Um dia a música saiu para fora e foi para a mão. Batuca, tambor, batuca. O ouvido escutou, mas o pé também. E começou a bater. Até o dedão chamou o dedo médio para estalar. E a cintura, que era dura, foi para um lado e para o outro, sem parar. A música saiu de dentro do corpo e o convidou para dançar. A invenção da canção. Ninguém ainda tinha cantado, as pessoas só sabiam falar. Tinha também sujeito calado e gente falando sem parar. Mas tinha um cara engraçado que esquecia tudo o que falava, assim tentando lembrar. Quem esteve aqui foi aquele que era primo do... que trabalha naquela rua perto do... onde tinha... e não lembrava. E quanto mais tentava, mais a coisa piorava. Que depois mudou pra aquele negócio de que era do lado da virou motivo de piada. E as pessoas, aos risos, contavam para as outras imitando o esquecido. E espichar as palavras virou diversão. Num misto de brincadeira e avacalhação, alguém inventou a primeira canção. Meu amor, você é tudo pra mim. Foi assim.
A invenção do emprego. No início, todo mundo fazia tudo. Buscar água no rio, cortar lenha, fazer o próprio arco, a flecha, o escudo, caçar um javali aqui, outro ali. E assim se ia o dia, com todo mundo na correria. Até que um homem chamou o outro e fez uma proposta. Trocava um javali por uma limpeza na sua casa. Teve um sim como resposta. Depois chamou o outro e ofereceu um arco para construir seu barco. E assim foi fazendo, de cada homem seu empregado. Enquanto eles trabalhavam, ele ficava sentado. É espantoso, o inventor do emprego foi um preguiçoso. Invenção do relógio. Houve um tempo em que o ser humano tinha todo o tempo do mundo. Não havia dia, hora, minuto, segundo. O amanhã emendava no hoje, que vinha de ontem e anteontem, e assim por diante. Mas de repente, não sei o que deu nessa gente. Apareceu um homem apressado, sempre ocupado, com o tempo contado, carrancudo dizia: brincadeira tem hora. Uma hora a gente se encontra. Existe hora para tudo. Lógico, só pode ser ele o inventor do relógio. A invenção do cinto. Chegar ao cinto foi simples. Antes dele, muita gente sentava e quando se levantava, a calça caía. Sinto muito, é o que todos diziam. Até que uma criatura inventou de botar uma corda na cintura. Daí em diante, sempre que perguntavam por que a calça não caía, ele respondia: muito sinto, muito sinto. A invenção do sapato. Primeiro, olhou o pé do mosquito e achou esquisito. Depois, examinou o pé do cachorro e disse: socorro! Já o pé do elefante achou interessante, mas foi quando juntou o pé do sapo e o pé do pato que o inventor chegou ao sapato. A invenção da meia. Primeiro, fizeram inteira. Quando viram que eram 2 pés, dividiram meia a meia. A invenção do guarda-chuva. Quem está na chuva tem que se molhar, era o que todos diziam. Todos, menos o inventor do guarda-chuva. Cansado de andar encharcado, até criou um novo ditado: quem está na chuva fica resfriado. Um dia, no temporal, botou na cabeça uma bacia. A cada passo, a água subia e a bacia enchia. Quando chegou em casa, sua tia, viúva, disse: que é isso, menino? Vai guardar a chuva? Pronto, aquela fala caiu como uma luva. Ele inverteu a bacia e inventou o guarda-chuva. A invenção do bigode. A barba era bárbara, um bolo de barbante muito antes da invenção do barbeiro. E o homem seguia barbudo como o milho ou o bode. Até que alguém, não se sabe quem, resolveu raspar tudo, mas se arrependeu na metade. Achou esquisito, mas só por vaidade disse que gostou de verdade. Pode. Nasceu o bigode. A invenção do pente. A invenção do pente não foi de repente. Houve muito tempo de despenteado esquisito. Cabelo em pé ao acordar de manhã, provocando susto, correria, grito. Cabelos virando nó virando ninho, sobre as cabeças em desalinho. Dentes de bichos, espinhas de peixe foram usados nos primeiros penteados. Mas o pente, propriamente dito, só surgiu quando alguém se viu no rio e decidiu ser mais bonito. A invenção da janela. Antes da casa era caverna. Boa no verão, mas muito fria no inverno.
Como as cavernas foram as primeiras casas, um buraco torto na entrada servia de porta e não tinha mais nada. Um dia a esposa do homem da casa pegou uma gripe que nunca curava, ficou de cama. Por muitas semanas, olhando para o teto, olhando para o nada. O marido, comovido, deu um presente para ela. Comprou uma rede e abriu um buraco na parede para enxergar a paisagem. Com o tempo, a gripe foi embora, mas até hoje, na janela de uma casa, tem sempre uma senhora. A invenção do vaso de flores. Uma bonita namorada não voltava para casa sem um agrado do namorado. Era sempre uma flor, cada dia de uma cor. Uma rosa, rosa, uma margarida, branca, um cravo amarelo. E lá se ia ela, com a bela flor no cabelo. Um dia apareceu de vestido floreado e um lindo decote. Seu namorado morreu de amores e, ao invés de uma só, deu uma porção de flores. Chegando em casa, colocou por acaso as flores num pote e todo mundo que viu achou a ideia um arraso. Assim nasceu o primeiro vaso. A invenção do perfume. Isso não está me cheirando bem. Era a frase que mais se ouvia antes da invenção do perfume. Até que alguém, com ciúme da rosa e das flores cheirosas, amassou todas elas numa imensa panela, pôs um pouco de álcool e, num gesto de louco, quase tocou logo fogo. Mas a mistura escapou de virar brasa quando um cheiro gostoso exalou por toda a casa. Do ciúme nasceu o perfume. A invenção das palmas. As mãos têm uma longa história. Pegar, coçar, dar bom dia. Mão faz quase tudo. Até fala, se o cara é mudo. Mas teve um momento que foi um espanto. Era uma apresentação de canto. A cantora, uma gorda senhora, cantava há horas, um som muito agudo. O som estridente ecoava na sala e entrava no ouvido de todo mundo. Um homem, já quase surdo, bateu as duas mãos para fazer barulho e trazer a senhora de volta ao mundo. Como ela nem percebeu, todos bateram as mãos juntos e um som muito forte estalou na sala. A cantora parou surpresa. Aliviados, todos batiam as mãos e gritavam: "Estamos salvos, que beleza!" A cantora pensou ser para ela e agradeceu do fundo da alma. Assim, foi a primeira salva de palmas. A invenção do assobio. Tinha um homem com os dentes para frente que, a cada S que pronunciava, no início, no meio ou no fim da palavra, assoviava. Logo, logo se desculpava. Sai sem sentir, sai sem sentir. Todo mundo gozava, mas ia para casa treinar o assovio, sem conseguir. Um dia ele fez um discurso: "Senhoras e senhores, sabendo de vossa necessidade de sentir a sensacional sensação de assoviar, serei professor de assovio num curso semanal. Sem mais, minhas sinceras saudações." A invenção do futebol. Muito antes do futebol, inventaram a bola. Podia ser uma cebola ou qualquer coisa que rola. A diversão era passar a bola de mão em mão, mas sempre tinha uma mão furada, que era motivo de gozação. Até que um dia o mão furada dos mãos furadas bolou de devolver a bola com o pé. Foi uma surpresa, uma sensação, a invenção do primeiro boleiro. Mais tarde, os que não abriram mão de jogar com a mão viraram goleiros. A invenção da rede. O inventor da rede olhou a folha caindo lá e para cá. Ficou querendo imitar. Viu o balanço da onda do mar para lá e para cá. Ficou tentando balançar. Mas quando viu uma criança nos braços da mãe,
Para lá e para cá, inventou a rede, que também balança e abraça o corpo de quem se deitar. A invenção do urso de pelúcia. Era uma menina que vivia no Polo Norte e adorava ursos. Menina de sorte, via urso todo dia, e nem era fotografia. Pediu ao seu pai para ter um de estimação. Mas é um bicho muito grande, seu pai disse. Pediu à sua mãe para pôr no quintal, junto com Laika, sua cadela russa. Sua mãe disse, nem que a vaca tussa. A menina indignada passava o dia dando discurso. Onde já se viu, tenha dó, vou reclamar para minha avó. Pedir para a avó é sempre um bom recurso. A velhinha costureira de primeira pegou um pedaço de pelúcia e fez um urso. A invenção da pipoca. O milho na espiga é cor de laranja. Nem de longe parece pipoca. Até que alguém, com uma ideia boboca, botou o milho no óleo quente e gritou: olha, gente, que beleza, ficou branco. O milho é invenção da natureza. A pipoca, mano, do ser humano. É a invenção do fim. Antes do fim, era um problema. Alguém contava uma história e dizia assim, e aí, e então, depois. A plateia dormia e o contador seguia por dias e dias. Mas teve um que resolveu dar um corte quando viu que até a vida se interrompe com a morte. Que sorte a minha, esse livro chegou ao fim da linha.